Olá, crianças, tudo bem? É a tia Adriana que está aqui morrendo de saudade de vocês. Vocês estão estudando o som das letrinhas? Espero que sim. Então vamos lá. Hoje a tia Adriana vai mandar para vocês uma palavrinha. Vamos ver se vocês vão acertar? Olha lá, hein? Prestem bem atenção, ó. U, I, L. Quem souber o que a tia Adriana falou, manda aí pra tia. E se você estiver em casa, manda uma foto, ok? Beijo grande, ó. Estudem, tá bom? Tchauzinho.